É o Clayton Benetti. Bello studio, mamma, yeah. Yeah. Amor, chega aqui, vamos falar. Eu quero te dizer toda a verdade que eu tenho guardado no meu peito esse todo o tempo. Aquele cara não é meu, aquele trip não é meu. Aquilo tudo emprestado pra poder te ter do meu lado. Aquele cara é do vizinho, aquele trip é do meu primo. A casa que tu vai viver é alugada, a dona vai querer a mola. Aquele cara é do vizinho, aquele trip é do meu primo. A casa que tu vai viver é alugada, a dona vai querer a mola. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti, eu juro te fazer feliz. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti e não deixa faltar na mesa. Eu sei que eu falei contigo, eu passei por um ser bandido. Mas foi por amor, mas foi por amor. Aquele cara não é meu, aquele trip não é meu. Aquilo tudo emprestado pra poder te ter do meu lado. Aquele cara é do vizinho, aquele trip é do meu primo. A casa que tu vai viver é alugada, a dona vai querer a mola. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti, eu juro te fazer feliz. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti e não deixa faltar na mesa. Justino Dinamicopo Mills, o blog de sucesso. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti, eu juro te fazer feliz. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti e não deixa faltar na mesa. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti, eu juro te fazer feliz. Mano, sou biscateiro, ganho 200 por dia. Mas eu juro cuidar bem de ti e não deixa faltar na mesa.